Momento de meditação. Este é o estatuto da lei que o Senhor ordenou, dizendo: diz aos filhos de Israel que te trago uma novilha ruiva que não tenha defeito e sobre a qual não tenha sido posto jugo. Deus nunca prometeu encontrar com homem algum baseado em seus méritos. Nós lemos no livro de Números, capítulo 19, versículo 2. O profeta de Deus para esta era, na mensagem Companheirismo através da Redenção, o parágrafo 203 em diante. Agora, Israel, quando eles encontraram em companheirismo com Deus, ali havia somente um lugar para ter companheirismo com Deus, e aquele era o tabernáculo. No tabernáculo é onde o sacrifício sangrento estava o tempo todo. O povo, Deus nunca prometeu encontrar com o povo em nenhum outro lugar, exceto sob o sangue derramado. Pense nisto. Vou deixar que isso infiltre um minuto agora. Veja,
Deus nunca prometeu encontrar com homem algum baseado em seus méritos, sobre o quão bom seja ele ou quão bom ela seja. Ele nunca prometeu encontrá-los ali. Não há nenhum companheirismo com Deus sobre o seu próprio mérito. O único lugar em que há companheirismo é sobre o sangue derramado de Gênesis a Apocalipse. É somente através do sangue, substituto inocente para cobrir o culpado, pecador penitente. Somente o sangue. Agora observe rapidamente. Israel ia para o edifício, eles derramavam o sangue, e esse edifício era o único lugar em que Deus encontraria e teria companheirismo com o crente. No edifício, e onde estava o sangue derramado, o cordeiro morria no altar diariamente. O sangue descia e a fumaça negra pairava sobre o tabernáculo, e Deus não podia ver o pecado. Então o povo passava sobre o sangue e tinha companheirismo. Agora observe lá em Êxodo, Números 19, por volta do capítulo 19, descobrimos quando os filhos de Israel estavam começando a fazer sua viagem. Me dê toda a sua atenção um minuto agora, antes de concluirmos. Deus disse a Moisés, ele disse: quero que você vá até ali e tome uma novilha ruiva, sobre a qual não tenha sido posto jugo, e quero que você a tome e a mate. E então quero que você, quando você a matar, deixe Eleazar, o sacerdote, ficar ali e testemunhar isso. E quando ele o fizer, enquanto a novilha estiver morrendo, passe seu dedo no sangue e esparge sobre a congregação, no lugar de adoração, 7 vezes sobre a porta, assim 7 vezes sobre a diante da arca, o lugar público de adoração. E então tome a bezerra e a envolva e a queime, e suas cinzas misturadas com madeira, carmesim e esopo e cedro. Oh, gostaria que tivéssemos tempo para irmos e vermos o que eram madeira de carmesim, esopo e cedro. Você descobrirá que Jesus não morreu em uma madeira de comiço, como eles dizem que ele morreu. Observem. Então queimava aquilo tudo junto e colocavam aquilo em um lugar limpo, do lado de fora, para as águas da separação. E cada vez que uma pessoa saía do companheirismo, ela devia chegar e ter esta água da separação aspergida sobre si, e então ela podia entrar no companheirismo. Fora disso,
ela não poderia entrar. Agora observe quão lindo é isso. Agora, antes de concluirmos essa primeira, a novilha ruiva, a cor vermelha significa algo. Agora, vermelho para nós significa perigo. É um sinal ruim. Ao ver o vermelho significa pare, é perigo. E o vermelho na Bíblia também é uma cobertura. Vermelho é uma expiação. Vermelho é segurança. Você recorda quando a prostituta Raabe colocou um cordão vermelho como segurança para os espiões? Sempre seguro sob o vermelho. Agora, o sangue é vermelho. Agora, veja, você toma a pesquisa científica e você pega o vermelho, um pedaço de mercadoria vermelha ou um pedaço de um material vermelho, celofane, e olhe através do vermelho. E o vermelho através do vermelho se torna branco. Tente isso. Tome o vermelho e olhe através do vermelho. Ele fica parecendo branco. Bem, nós através das transgressões somos vermelhos. Embora seus pecados sejam como a escarlate, vermelho, através do sangue derramado do Senhor Jesus, Deus olhando por ali, o vermelho, através do vermelho, parece branco. Eles serão brancos como a neve. Vem, não através de outra coisa, mas através do sangue. O único lugar que ele pode ter companheirismo, fora dali, sua própria justiça, ele nunca verá isso. Suas boas obras, ele nunca saberá disso até que você esteja sob o sangue. Então ele te vê como seu próprio filho, amado ou filha. O vermelho através do vermelho parece branco. Não importa o que você fez, amigo pecador. Quando Deus olha, te vê confessando seus pecados como sendo errados, e Deus olha através do sangue do Senhor Jesus, ele te vê branco como a neve. Não importa o que você fez, ele está te olhando através do sangue de Cristo. Você é remido, coisa preciosa. Deus nunca mais te condenará. Ele não pode te condenar. Quando Deus fez o primeiro homem, ele fez os céus e a terra. E quando Deus se afastou da velha criação e olhou para ela, ele não olhou para julgá-la, ele olhou para ela, disse: quão bom isso é. Ele a admirou. Oh, que coisa! Vê você isto? Ele olhou e viu quão bom era aquilo. Tudo era perfeito. As árvores e tudo. O homem e a mulher. Tudo era perfeito. Ele disse: está muito bom. Mas agora Satanás a perverteu. Mas se Deus não pôde condenar a sua primeira criação, quanto mais é impossível para ele
condenar sua segunda criação. Quando você é criado novamente em Cristo Jesus, você não pode fazer isso por si mesmo. Não importa o quanto você queira, você não pode fazê-lo. É um dom de Deus. Ninguém pode vir a mim a não ser que o meu Pai o traga, e todo aquele que vem a mim, lhe darei vida eterna e o ressuscitarei no último dia. E quando Deus te faz nascer de novo através do Espírito Santo, Ele só pode olhar sobre você como uma obra perfeita, porque Ele a fez para si mesmo. Glória, amém. Ele não pode te condenar, pois você é feitura sua. Amém. Oh, que coisa! Sinto vontade de gritar como os metodistas. Pense nisso. Você é obra de Deus. Como Ele fez isso? A graça soberana. Não porque você pulou, não porque você foi à igreja, não porque você virou uma página nova, mas porque Deus, através da sua misericórdia, te trouxe para Cristo e para o companheirismo e te olha como sua obra perfeita. Por quê? Eu o trouxe, o apresentei através do sangue, e não há nada errado com minha obra. Diz ele: você é obra de Deus. Agora, só um momento. Como eles vinham, eles subiam, e se tivessem feito qualquer coisa errada, essas águas de separação deviam ser guardadas em um lugar limpo. Oh, gostaria de poder tratar disso um pouquinho. Um lugar limpo. A água de separação é a palavra. Paulo disse aqui em Efésios, diz: pois que nos lavou com a água da separação. Vejam, as águas de separação, a palavra, a pregação da palavra te separa. Você ouve a palavra, diz: eu estou errado, é melhor parar com isso, estou brincando de igreja, é melhor parar com isso. Vem, essas são as águas da separação, e deve ser guardada em um lugar limpo. Não um pregador que fuma cigarros, não, senhor, não um pregador que sai pelo país afora com outras mulheres e coisas assim, não uma igreja que pratica amor livre e todas estas coisas pecaminosas e vai para jogos de beisebol e tem grandes espetáculos e bailes sociais na igreja. É para ser guardada a palavra de Deus, é para ser guardada em um lugar limpo. Amém. Um lugar limpo, para que quando o homem desobediente passar, ele possa entrar em um lugar limpo e ser aspergido com as águas da separação. Então, o que é isso? Quando ele está ensinando a palavra, agora, se é a água certa, agora, se você é aspergido com as águas erradas, eles dirão: venha, se una a essa igreja,
Essa é uma boa igreja. Você deveria colocar o seu nome no livro. Oh, nós temos isso. Glória a Deus. Nós temos isso. Essas são águas erradas. As águas certas da separação. O que eram? Estava falando de um substituto inocente que morreu por um pecador culpado. O novilho ruivo que morreu era um tipo de Cristo. E recordem, nunca carregou um jugo. Cristo não estava atrelado a nenhuma organização. Ele não se enganou com elas de modo algum. Ele não estava atrelado a nada daquilo. Nós tivemos um pequeno tempo para seguirmos, certo? Mas foi feito uma água da separação. Vem, não se vanglorie sobre uma igreja denominacional. Isso não tem nada a ver com isso. Isso apenas fala de um substituto morto que morreu em seu lugar. Não nós, as pessoas, não nossa grande igreja, não nossa organização, mas o que foi isso? De um substituto inocente que morreu em seu lugar, que foi Cristo Jesus, o Senhor. É então, trazendo a palavra para nós, as águas de separação são colocadas sobre a pessoa. Deus os abençoe. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém.